Ora, muito boa tarde a todos os que nos vêm aqui a acompanhar no CIGEP. Muito boa tarde também às minhas ilustres palestrantes que aqui se juntaram a nós e que hoje irei ter o grato prazer de ouvir falar a senhora professora Márcia Aparecida Clemente sobre a matemática atual e que se intitula Sobre Democracy and its Due. Is it democratic prison? Será que as prisões são democráticas? Essa é a grande Será? questão. Será? Já vamos ver. E depois também à senhora professora Susana Costa, DNA as Ready Make Evidence and Analysis Through Portuguese Judges' Eyes. Todas as duas temáticas muito atuais. Peço às minhas queridas palestrantes, até para o público conhecer o vosso trabalho, que façam uma ligeira apresentação, no sentido de dizer o que é que fazem, o que é que os move. E vou assim então dar a palavra à senhora professora Maria Márcia, a Márcia Aparecida de Sousa Clemente e remover, no bom sentido da palavra, a professora Susana Costa para o seu. Pois bem, primeiramente, boa tarde a todos, né? Quero agradecer, né, aos coordenadores, organizadores deste grandioso evento, né, que me trouxe até aqui a fazer pesquisas. Na verdade, eu sou advogada, trabalho, sou mestrada, né, em ciência jurídica política e tenho muito gosto em falar sobre direitos humanos, né? Eu acho que é uma temática muito sensível, tendo em vista o grande momento que estamos passando. Pois bem, agradeço, em especial aos doutores, a Ana Guerreiro, o Marco Ribeiro Henriques, a doutora Daniela Castilho, a professora Suzana que está, a todos que estão nos ouvindo. Bem, o meu tema, na verdade, de pesquisa, ele iniciou sobre o evento, esse simpósio maravilhoso, né, simpósio internacional sobre gênero e cultura prisional, tendo em vista que calhou chegar em boas horas, né? O Simpósio Internacional sobre Gênero e Cultura coloca em pauta uma reflexão muito inquietante, tal como ser a prisão democrática ou não, ou ainda mais ou menos, se é que podemos falar desta forma, né? O próprio conceito de democracia, dos direitos da população, né, em especial a comunidade carcerária, são eixos intrinsecamente ligados, isto é, conectados, né, entre si, e por si só eles assumem, né, essa relevância de todas as questões postas aqui neste evento, né? Pois não há falar em democracia, em uma Constituição, nos direitos fundamentais sociais, enfim, em direitos humanos, sem se ter a noção do que é uma democracia, ou melhor, o que é o conceito da democracia na atualidade. Desta forma, diversas rotas de pesquisas podem ser tomadas. E, neste caso, nós enveredamos pela a superlotação na prisão. Bem, o questionamento do caráter democrático e humanamente digno do sistema prisional. Questões essas que têm raízes, né, profundas e conduzem a interrogações e reflexões muito profundas, na verdade, né? Sabemos que a evolução social e histórica permite entender o caminho da democracia e a expansão das liberdades civis numa trajetória não linear, marcada por profundos paradigmas, né, abruptos, e que após a
revoluções, as revoluções liberais no Ocidente, a nova estrutura do regime político denominado de Estado Democrático afirma-se populocêntrica, definindo-se como governo do povo, pelo povo e para o povo, conforme a expressão lapidar de Abraham Lincoln. Consequentemente, um Estado democrático de direito, né, ele pressupõe a alimentação, o exercício do poder, proclamando e garantindo direitos individuais e coletivos fundamentais. Assim, também encontramos na Constituição brasileira, na Constituição da República Portuguesa, bem como do Estado Social e Democrático de Direito da Constituição Espanhola, que estabelecem modelos qualitativamente idênticos a uma democracia representativa. Porém, os cidadãos reclusos, nomeadamente no sistema prisional, brasileiro, sofrem de violação de direitos fundamentais. Violação esta consolidada e intensificada pela omissão dos direitos dos diversos poderes, né, tanto administrativo como judiciais, né, que deveriam proteger esses direitos. As características atuais do sistema prisional, enquanto sistema de violação massiva dos direitos humanos, denota uma situação crônica, como eu poderia dizer, uma situação crônica. Perdoem o barulho, perdoem-me o barulho, por favor, né? Denota-se uma situação crônica, grave, né? Que, segundo o meu argumento, configura-se no estado de coisa inconstitucional. Bom, podemos iniciar pela a própria superlotação extrema do sistema carcerário, como sendo um indicador sociológico e judicial de maior relevância, porque implica, né, ipso facto, ou desrespeito, né, da dignidade humana dos cidadãos detidos. Logo, um devir racional da democracia exige emergencial atenção, né, na ideia de acatarmos outros modelos de condenações e cárceres, os quais na contemporaneidade não denotam, né, ou melhor, denotam a compreensão e padrões ancestrais que por muitas vezes contemplam a banalidade do mal, conforme diria a filósofa Hannah Arendt. Pois bem, afirmamos assim que uma administração probra, que aí se refere às políticas públicas, né? Administração probra, cujas metas inseridas na Agenda 2030, as quais não precisariam ser seguidas paulatinamente, ou seja, ponto a ponto, né? Bastando que elas consagrassem ou que elas fossem consagradas, né, em princípios da legalidade, da impessoalidade, da moralidade, publicidade, né, para redução da força e do ponto neurálgico denominado de corrupção. E desta forma, arrumar a casa de cada estado, cumprindo os objetivos almejados. Neste contexto, eu diria que as ações públicas privadas não deveriam ser declaradas inatingíveis ou intangíveis, de maneira que
o argumento da fenomenologia do estado de coisas inconstitucionais, né, o estado de coisas inconstitucional, não resultasse em desastrosas características ou desastrosas proporções, né, ou proporções desastrosas refutando as características da democracia. Conforme dados estatísticos, aqui no Brasil, datado de 2019, o sistema penitenciário brasileiro diagnosticou a realidade do sistema prisional, totalizando mais de 750 mil pessoas privadas de liberdade. Isso em todos os regimes. E um déficit de 442 mil vagas, demonstrando assim a superlotação das celas alocadas nas penitenciárias brasileiras, bem como a subtração da dignidade dos referidos detentos, né? A superlotação da penitenciária não se afigura num contexto de construção de mais presídio, ou seja, não há necessidade de construções de mais presídio, incentivando obras caríssimas, corrupções. O ideal seria combater a corrupção e as ações criminosas que desencadeiam a cultura do encarceramento. Esse segundo entendimento de vários juristas, que, na verdade, poderia haver essa possibilidade, a redução de encarceramentos em massa. A verdade é que resta indiscutível a temática sensível na relevância descrita na seara fenomenal do estado inconstitucional das coisas, ou estado da inconstitucional das coisas, emprestada do sistema colombiano. Tanto é que o Supremo Tribunal já disse, e aqui eu vou ler as palavras do senhor ministro Edson Fachin, que afirmou o seguinte, que os estabelecimentos prisionais funcionam como instituições segregacionistas, de grupos em situação de vulnerabilidade social. Encontram-se separados da sociedade os negros, as pessoas com deficiência, os analfabetos. E não há mostras de que essa segregação objetive um dia reintegrá-los à sociedade, mas sim mantê-los indefinitivamente apartados a partir da contribuição que a precariedade dos estabelecimentos oferece à reincidência. Ademais, ele afirma também que avista-se um estado em que os direitos fundamentais dos presos, definitivos ou provisórios, padecem de proteção efetiva por parte do Estado. Bom, se essas são as palavras do senhor ministro, né, do Supremo Tribunal Federal, o que fazer? Será que a prisão, ela é democrática? Nos parece que não. Ademais, trata-se de questões, né? Essa ideia de estado de coisas inconstitucional, trata-se de umas questões trazidas na pauta da Agenda 2030, cujas metas requisitam desenvolvimento sustentável, recursos de boa governança, no segmento das dimensões econômica, social e ambiental. Mas para não alongar-me, porque são tantas coisas que poderíamos falar do Estado brasileiro, corrupção, né, com os desvios de verbas, sonegações, enfim, são tantas mazelas que
eu prefiro citar as palavras do senhor Francisco Sá Carneiro, ditas em 1971, o qual afirma que pouco importa as pessoas saber se têm os direitos reconhecidos em princípio, se o exercício dos mesmos lhe são negados na prática. Ora, essas palavras, o sentido dessas palavras, tem fortes ecos na contemporaneidade, ainda mais na instauração de uma crise epidemiológica mundial e ausência de políticas públicas eficazes, né, para encontrar a solução e reduzir a superlotação das penitenciárias brasileiras e, enfim, a nível mundial, de modo que o exercício dos direitos básicos constitucionais sejam contemplados a todas as pessoas, confinadas, a todas as pessoas privadas de liberdades. E assim é essa minha singela contribuição. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Professora Márcia Aparecida de Moura Clemente, pelas suas sábias palavras, também de nos recordar muitas vezes que, de facto, os direitos, se não forem devidamente implementados, não há direitos, por assim dizer. Muito obrigada, Sra. Professora, e falou-me de uma Obrigada. pessoa que é muito cara, que é o Sá Carneiro, portanto, que infelizmente já não está entre nós. Eu vou então removê-la no bom sentido da palavra, para então dar aqui a palavra à nossa segunda palestrante, a senhora professora Susana Costa, que efetivamente nos vai falar sobre, e vou repetir, que é um tema muito interessante, DNA as Ready-Made Evidence and Analysis Through Portuguese Judges' Eyes. Eu estou também muito curiosa para saber então como é que os nossos juízes portugueses vão olhar para a prova do DNA. Senhora professora, tem assim toda a palavra. Muito obrigada, obrigada. E quero começar por felicitar a organização deste Simpósio Internacional Género e Cultura Prisional e desde já também dizer que estou aqui um bocadinho à margem neste simpósio, visto que não venho falar nem de género nem da cultura prisional, mas venho falar de algo que está um bocadinho a montante da entrada no sistema de justiça prisional, mas que também nos pode ajudar a perceber quem está do outro lado dos muros. E, portanto, depois de fazer esta ressalva e de cumprimentar o Marco, a Ana Guerreiro, a professora Anabela Brísida e a minha colega aqui de painel, a Márcia, vou então dar início à minha apresentação. A introdução da prova biológica no sistema de justiça mostra-nos modos muito particulares de articulação entre as culturas profissionais e as diferentes percepções sobre o valor probatório. Na verdade, quando a prova de ADN ou de DNA, como lhe quisermos chamar, chega a tribunal, também vem desafiar as margens percebidas da avaliação crítica do trabalho e dos entendimentos e das ligações prévias na cadeia de custódia da prova, como sejam a polícia, os peritos forenses e os serviços do Ministério Público. Ainda que vários atores, eu peço desculpa, eu não tenho a certeza se está a passar os slides, está? Senhora professora, está assim, pronto, está neste momento, biological, está no título, por assim dizer, está no Não, mas é primeiro. depois. É que eu estou com estou com dois, estou com o telefone e com o computador e eu já vou no terceiro slide. Ah, por acaso aqui nós estamos, digamos assim, no primeiro slide, por assim dizer, mas é manuseá-lo normalissimamente como se estivesse em modo de apresentação. Portanto, por favor, passar um slide à Mas frente para ver se ele se mexe. eu estou a passá-los e ele não está. No meu computador ele está a passar,
Mas eu estou a ver o canal do YouTube e estou a ver que ele não sai do primeiro. Pois, enfim, mas ele está em modo apresentação, senhora professora? Porque dá-me a sensação que, enfim, aqui não está, para já não está em pleno, está. Agora talvez. A ver. Olá, Só um momento. Não está. boa tarde a todos e a todas. Eu não sei se posso ajudar. Sim, Sim, estamos está aqui claro. com problemas Pois, de passar para o palco. coloque em modo apresentação o ficheiro PowerPoint. Eu penso que será, portanto, ali o terceiro que diz present review. Eu Esse. já fiz isso. Não, não dá? Não, No meu computador. E não consegue fazer a seleção dos diapositivos manualmente, para baixo ou clicando com o rato? Isso é o que eu Isso estou é o a que eu fazer. estou a fazer. Pois, a opção seria colocar em modo apresentação e aí já. Mas assim Já não está estou. passado. Sim, já está a Está passar. a passar? Portanto, sim, quando clica. Neste momento Sim. já estamos outra vez na chata, já está passado tudo. Ah, Portanto, é uma questão de. Agora está Agora em. está em. Sim, Ok. pronto, pronto. Já estamos Sim, para os sim. pontos. Pronto, posso então Obrigada. continuar? Pode sim, senhora professora, por favor. Ok, peço desculpa. Ora, é essa. Então, ainda que vários atores intervenham na construção da prova, cabe ao juiz, enquanto perito dos peritos, avaliar toda a prova que é recolhida na cena do crime e que é levada a tribunal, sendo que é ao juiz que compete juntar todas as peças do puzzle. Os dados que eu aqui trago são resultado de um estudo que foi realizado no Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra, financiado pela FCT, e que procura tentar explicar o peso da prova biológica na produção de uma sentença. Dada a aparente neutralidade das instituições judiciais, como é que os juízes portugueses percebem e avaliam a prova biológica? Por outro lado, como é que os juízes veem a articulação com os outros atores do sistema de justiça criminal? Estas são duas grandes questões que este estudo procura responder. E baseou-se para tal em entrevistas realizadas a juízes portugueses no ano de 2017. Bom, alguns dados desse estudo. É o que eu vou passar então a enunciar. A grande maioria dos juízes entrevistados acredita que a prova de DNA tem um peso acrescido quando comparado com outras provas, sendo até considerado mais fiável e que oferece um grau de confiança que outras provas não possuem. Embora eles considerem que todas as provas têm que ser sopesadas, consideram, por outro lado, que as testemunhas nem sempre são cooperantes e verdadeiras. Segundo um deles, nos diz: as pessoas falam muito na televisão e no autocarro, mas na sala de audiências falam cada vez menos. Bom, então. O ADN pode aqui ser visto como uma prova que não mente, enquanto as testemunhas são mais falíveis. O ADN surge também como uma forma de verificar a veracidade da prova testemunhal e pode ainda ser usado para corroborar quer a prova testemunhal, quer outras provas. A prova biológica é, neste sentido, vista pelos juízes como um porto seguro, uma vez que é validada. Cientificamente. Verifica-se então um certo entusiasmo tecnológico que também já tinha sido verificado noutro estudo que desenvolvi junto das polícias e que está também aqui patente nos discursos dos juízes.
A prova biológica emerge como uma verdade científica inquestionável e que é usada sempre que possível. Além disso, na perspectiva dos juízes, há mais prova biológica do que outro tipo de provas. E acreditam mesmo que, se houvesse recolha de vestígios biológicos em todos os casos, tornaria o seu trabalho mais fácil. Então, a grande confiança que é colocada na prova biológica parece assim constituir um elemento de certeza, uma vez que, para os juízes entrevistados, a prova biológica dá aquilo que promete. Esta prova proporciona garantias que outras provas não proporcionam e o ADN é assim visto como a prova principal, sendo que as outras provas podem ser vistas como uma prova de suporte. Para outros juízes, no entanto, esta ideia depende um bocadinho. Depende muito do contexto e da corroboração desse tipo de prova com outros elementos de prova. Para os juízes, a prova de ADN também é considerada uma prova mais justa e mais fácil, surgindo como uma guardiã das decisões judiciais, através da qual os juízes podem suportar a sua decisão nos relatórios, dos relatórios produzidos pelos peritos. Os juízes também salientam um importante contributo trazido para as decisões judiciais, tornando a prova mais justa e mais fácil. Estou meio aqui perdida. Diz um dos juízes, eu acho que permite que as decisões sejam mais justas no sentido de prova mais fácil, não é? Porque evidentemente que se houver uma base científica para uma decisão, o risco de ela não corresponder à verdade é menor. Assim, ao colocar esta confiança no poder do DNA, parece estarmos a dar uma roupagem biológica a algo que é basicamente um julgamento humano. E por isso o ADN surge como um guardião das decisões judiciais, através do qual os juízes podem sustentar a sua decisão nos relatórios produzidos. Bom, mas se é visível um forte entusiasmo na prova de DNA por alguns juízes, outros colocam algumas reservas no seu uso, constatando que a prova de DNA exige uma maior complexidade de raciocínio, dizendo até que ela deve ser combinada com outras provas e que deve ser contextualizada. Destacam ainda o facto de nem todos os atores do sistema judicial estarem preparados para fazer esta distinção e interpretar a relevância dos vestígios biológicos na cena do crime. Diz um dos juízes entrevistados, se calhar tem de ter outro tipo de cautelas e os atores do sistema judicial têm de estar prevenidos para os perigos que às vezes a prova por DNA pode trazer, quer ao nível da recolha da custódia, quer depois ao nível da valoração da prova. Porque às vezes o DNA pode nos dizer muita coisa, mas também pode não nos dizer nada. Mas isso é uma questão depois de se despertarem as consciências. Ora, esta referência feita nesta última parte do excerto ao despertar de consciências refere-se aqui a uma análise crítica deste aspecto, no sentido em que nem todos os atores do sistema judicial são capazes de fazer uma distinção e interpretar a relevância de certo vestígio biológico na cena do crime. Perguntando ainda aos entrevistados a opinião sobre o trabalho das outras culturas epistémicas, sobre o trabalho da polícia, o trabalho do Ministério Público dos peritos, os dados são também interessantes. No que respeita à polícia, os juízes consideram que o trabalho da polícia é bastante positivo e salientam o desenvolvimento crescente e o grau de especialização, bem como as competências técnicas que a polícia foi adquirindo ao longo dos últimos anos. Esta frase é expressiva disso. Já não vai o inspetor a fumar o cigarro ou o agente fumar e deixar cair o borrão e contaminar toda a cena de crime. Ao mesmo tempo, os juízes entrevistados assumem uma certa distância que pode ser interpretada como uma confiança tácita do tribunal e dos juízes no próprio trabalho da polícia.
eu penso que o tribunal confia. No entanto, podemos também encontrar algumas diferenças que são expressas na forma de trabalhar dos diferentes órgãos de polícia criminal. Consideram que a polícia judiciária está melhor preparada do que as polícias de proximidade, a PSP e GNR, destacam a evolução do trabalho de todas as polícias, mas com uma saliência forte para a polícia judiciária e menor para a PSP e GNR, destacando aqui a falta de recursos e a falta de formação que é dada às polícias de proximidade. Destacam ainda a formação dada às polícias e a formação dada aos juízes, considerando que há aqui um desequilíbrio entre a formação que é dada às polícias e aos juízes, ao nível do treino que é prestado aos juízes neste aspecto muito concreto que tem a ver com a formação de laboratório. Para quê? Para que possam valorar a prova biológica que chega ao tribunal. Diz um dos juízes, ao nível das polícias têm muito melhor formação do que nós temos. Eu acho que essa formação teria que ser igual. Então, a falta de conhecimento e de formação para questionar a prova biológica leva a que possam ter que aceitar de forma, se quisermos, de forma acrítica, a prova que chega ao tribunal e, consequentemente, em vez de valorarem a prova, o que é, na verdade, da competência do juiz, acabam por ter que validar a prova que chega a tribunal. Diz um dos juízes, porque senão a prova já está feita. Ou seja, a prova feita é mais fácil dizer assim. A prova está aqui, há dois, três. Agora vão juntar-se. Agora este, agora mais aquele, e está feito. O nosso trabalho é exatamente na valoração da aquisição da prova. Outro juiz segue exatamente nesta linha de pensamento, dizendo que o processo, quando chega para julgamento, já vem preparado pelas polícias, pelo Ministério Público, e às vezes conseguimos perceber, eventualmente, que algo mais poderia ter sido feito. Ora, também relativamente ao Ministério Público, embora façam uma avaliação positiva do trabalho das polícias, já têm aqui uma posição mais crítica relativamente ao trabalho do Ministério Público e, nomeadamente, em relação na relação entre as polícias e o Ministério Público e da forma como o Ministério Público dirige efetivamente a investigação. Para estes juízes entrevistados, o Ministério Público tem vindo, de certa forma, a abdicar da sua responsabilidade na condução da investigação, levando a que a polícia venha a adquirir autonomia para conduzir as diligências e, nesta perspectiva, o Ministério Público acaba por gerir à distância, se quisermos. Esta perspectiva dos juízes aponta para que os procuradores do Ministério Público abdiquem da sua responsabilidade de conduzir a investigação criminal. Diz um dos juízes. Temos diferentes tipos de magistrados do Ministério Público. Aqueles que saem do gabinete, não quer dizer que saiam fisicamente, mas que se envolvem de forma mais presente, mais próxima na investigação, e os magistrados do Ministério Público que delegam mais, digamos assim, em que a polícia faz o trabalho. Esta percepção manifestada pelos juízes foi também identificada por mim e por Filipe Santos num outro estudo em que, num artigo que publicámos na Science and Justice, em que designamos esta postura do Ministério Público como uma cultura de gabinete. E uma frase aqui, um extrato de um dos juízes. Penso que o Ministério Público dá à Polícia Judiciária, claramente, com a ideia de autonomia da investigação. Eu acho que não há nenhum controle, nem nenhum acompanhamento assim muito... Remetem o processo para lá e depois querem receber o processo feito. Portanto, mais uma vez aqui a ideia da prova feita, da prova pronta a usar. Finalmente, temos os peritos. Os peritos
assumem uma posição que é crucial, uma posição pivô entre o Tribunal e o trabalho da Polícia e do Ministério Público. Eles são responsáveis por transformar os vestígios materiais em algo que tenha significado legal, significado jurídico. E é esta passagem pelo laboratório que se designa como um momento de purificação dos objetos, emprestando à prova biológica uma aura de objetividade que, na perspectiva dos juízes, as outras provas não possuem. Esta reverência dos juízes à prova científica, de novo, refere-se a esta prova pronta a usar, que não permite aos juízes julgar, ou, se quisermos, parecendo julgar sem julgar. A apresentação do relatório pericial, baseado na certeza dos números, permite então que a responsabilidade da decisão judicial, de certa forma, seja transferida para o relatório produzido pelos peritos. Diz um dos juízes, eu diria que teria uma força probatória de 99%. É que eu não vejo como é que é possível pôr em causa o ADN, a recolha da amostra biológica. Ora bem, a opacidade e a cultura de bolha que está presente nos relatórios produzidos, que não assumem uma resposta clara sobre os acontecimentos, eu noto aqui, para quem tem algum conhecimento sobre estes relatórios, percebe claramente que há aqui uma linguagem muito hermética que é produzida, alguns exemplos que vêm nas frases destes relatórios, o compatível com, ou não se pode excluir a presença de, são alguns dos exemplos característicos desta linguagem hermética que estão patentes nestes relatórios e que chegam à mão do juiz. E é exatamente isso que leva a que haja aqui algum desencantamento por parte dos juízes com a tecnologia que é colocada ao seu dispor. Então, se por um lado o juiz pode não concordar ou não dar relevo ao relatório pericial, se ele não o fizer, ele terá que fundamentar a sua decisão. Ora bem, se ele não tiver especiais conhecimentos e formação nesta área, ele vai ter que acabar por validar a prova que lhe chega às mãos, sendo confrontado com a tal prova pronta a usar, que acaba por ter que se lhe impor. Muitas vezes, diz um juiz, temos prova pericial que de facto não é propriamente uma grande ajuda. Diz, quer dizer, podemos afirmar isto, mas também poderia ser o seu contrário. Enfim, só podemos ir até aqui. E daqui para a frente são suposições ou são probabilidades. Além disso, enquanto a prova testemunhal ou documental está sujeita à livre apreciação do juiz, a prova de DNA parece impor-se ao juiz. Diz um deles, a prova pericial, em princípio, é uma prova que se impõe ao juiz, exceto se o juiz tiver conhecimentos suficientes e científicos para destruir essa prova. Para concluir, diria que a prova de DNA é considerada pelos juízes como um porto seguro, mas igualmente o resultado de uma atitude passiva do Ministério Público com pouca intervenção do juiz na fase anterior ao julgamento e falta de treino para interpretar os relatórios periciais. A cultura de gabinete que caracteriza a atuação do Ministério Público, associada a esta cultura de bolha que pauta a atuação dos peritos, quer na produção dos relatórios forenses, quer quando chamados a depor em tribunal, porque o seu discurso também não é aqui muito diferente, portanto esta linguagem hermética parece manter-se, leva a que os juízes, mais do que valorarem a prova que chega a tribunal, acabem por ter que conformar a sentença ao que já foi produzido pela acusação. E assim, mesmo em situações em que os juízes percebem que algo mais poderia ter sido feito, como dizia um dos certos referido atrás, algo mais que podia ter sido feito nas fases anteriores do processo, portanto desde o início da cadeia de custódia, como por exemplo seguir outras linhas de investigação, inquirir outras testemunhas ou recolher até outras provas,
quando a prova chega a tribunal, já não é possível voltar atrás, portanto, já não podemos rebobinar a cassete, digamos assim, uma vez que a prova forense, como diz Corina Cruz, acumula uma biografia pré-julgamento. Desculpem-me, vou só aqui aproveitar um bocadinho deste espaço para publicitar o livro que saiu esta semana, de minha autoria, do Filipe Santos e do Carlos Ademar, onde falamos também nesta questão e noutras que têm a ver com esta trajetória da cena do crime ao tribunal. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Professora Susana Costa, também pela sua intervenção. Pois é a eterna questão do princípio da livre apreciação da prova, o diálogo entre o ser humano e a tecnologia, não é? Ou os conhecimentos científicos, por assim dizer. Está Será bem. Que eles são assim tão certeiros? Será que eles são assim tão evidentes? Eu creio que a sua exposição demonstrou muito bem este diálogo interno, digamos assim, de vários interlocutores e como é que eles percepcionam a justiça também. Muito obrigada. E por isso, na qualidade moderadora, se me permitirem, não sei se as senhoras palestrantes têm perguntas que queiram colocar uma à outra, porque eu não tenho aqui questões, digamos assim, do público. Se não, eu tenho questões, até porque me interessam ambas as questões, como não podia deixar de ser. Para as minhas queridas duas palestrantes que estão aqui, digamos assim, neste fórum. Não sei se têm perguntas uma à outra. Pode começar. Posso começar? Então vou começar por questões, digamos assim, meramente cronológicas. Foi assim que este fórum começou, à senhora professora Márcia Aparecida de Moura Clemente. Senhora professora, pergunto-lhe, digamos assim, porque me disse algo que me sensibiliza bastante, que é realmente o conteúdo programático dos direitos. Principalmente o conteúdo programático dos direitos sociais, porque efetivamente são sempre vistos como um programa porque são caros de serem implementados, por assim dizer. E eu, professora, pergunto justamente porque tem a ver com a democraticidade nas prisões, não é? Primeiro que tudo, como sensibilizar os atores, os diferentes atores intervenientes, que os direitos não podem estar eternamente sob programa, não é? E por outro lado, como é que nós envolvemos, digamos assim, os próprios reclusos, ou sensibilizamos os próprios cárceres para envolverem os reclusos na própria organização da prisão, porque quer queiramos, quer não, as prisões acabam por ser as suas casas. E estes são os meus dois grandes desafios, depois passarei para a professora Susana Costa. Senhora professora Márcia, eu adoraria ouvi-la a esse respeito e espero não ter sido muito chata com as minhas perguntas. Senhora, vou pôr-lhe o... De forma alguma... É um prazer aqui estar falando de uma temática muito sensível. Aqui no Brasil, como eu disse, nós temos aí perto de 750 mil indivíduos presos, isso entre homens, mulheres, diversidade de gêneros, e que não são contemplados com um mínimo de dignidade. São atores invisíveis ou pessoas invisíveis, tendo em vista que não acumulam votos na eleição política, até por terem perdido, né, seus direitos políticos, eles não têm direito de votar. Portanto, são uma camada invisível. Consequentemente, isso atinge também seus familiares. Veja só, em plena pandemia, onde que... Um mínimo de benefício assistencial foram dados. Eu tive pessoas me procurando para ver como que mandariam esse pecúlio, ou seja, esse dinheiro, até os seus parentes, né, parentela encarcerados. E fiquei me perguntando, se a pessoa ganha no mínimo... R$ 600, né, que aqui no Brasil, como ela vai poder sustentar-se e sustentar um detento, porque veja que as polícias governamentais não chegam até esses indivíduos privados de liberdade. Se eles pudessem, talvez, trabalhar,
Temos políticas de educação, a educação inclusiva, que é para todos, mas ficando apenas na seara do primeiro ensino, não chegando até uma universidade ou alguma coisa que emancipe esse indivíduo para a liberdade posterior, né? Ele já está sendo condenado, né? Ele já está pagando pelo seu erro. E por que que ele vai ter que ser condenado por duas ou três vezes, né? Por falta do quê? De preservação da sua dignidade, da sua integridade, né? Então, eu acredito muito que, a partir do momento que os nossos governantes tiverem políticas mais eficientes, no sentido de que, né, aquelas pessoas sejam vistas, né, sejam vistas por todos, a sociedade só terá a ganhar. Por quê? Quando eles saem, aí sim eu acredito numa reinserção social, né? São trabalhos de formiguinhas que merecem ser valorizado para que a sociedade definitivamente ganhe, né? Como retorno, né? Então, eu acredito que sim, se as políticas começarem a ser direcionadas, talvez uma modificação, talvez da própria ideia de não perda do exercício político, né? Ou seja, o direito a voto, talvez eu acho que os políticos olhariam, fariam alguma coisa melhor para essa classe minoritária. Muito obrigada, senhora professora Márcia, pela sua intervenção, que muito me fez também refletir. E agora, senhora professora Susana Costa, a sua temática também me é muito sensível, até porque sou advogada e também tenho tido atuação na área criminal, não é? E a verdade é esta, a verdade é que o direito, tanto aos juízes e bem, o princípio da livre apreciação da prova, não é? Este é o princípio que nos guia. E o primeiro desafio que tenho para a senhora professora é este: até que ponto, mediante, digamos assim, uma prova por DNA ou ADN, como se queira chamar, ou qualquer outra prova científica, mas neste caso concreto, até que ponto a prova para o juiz é assim tão discricionária em matéria de valoração, por assim dizer, não é? Que quase a veem como certo. E, por outro lado, num texto que eu acho muito interessante, de Günther Teubner, que é How the Law Thinks, não é? Como é que o direito pensa, em que ele vem justamente dizer é que o direito também tem esta coisa estranha que é inventar conceitos próprios que muitas vezes não têm correspectividade com a realidade. Dou-lhe um exemplo muito simples, a culpa para os juristas é medido, digamos assim, sobre a sua própria medida da própria culpa. Isto, dito a um psicólogo, é algo hercúleo, porque mas nós não conseguimos medir a culpa, por assim dizer. Isto, no fundo, para tocar numa outro segundo ponto muito sugestivo da sua atuação, que é até que ponto a linguagem, digamos assim, do próprio direito. E a linguagem que é a própria da ciência, não é? Não geram muitas vezes ruídos, bloqueios e que por vezes não nos fazem, digamos assim, desconstruir as nossas próprias mentes. Porque veja, a minha primeira reação como leiga, não é? Perante a ciência, é acreditar, digamos assim, na ciência piamente, quando ela também pode conter erros. E, portanto, senhora professora, espero também não ter sido chata com estas minhas intervenções, mas realmente são questões que também mexem muito com a minha consciência como advogada e aplicadora do direito. E muito obrigada, senhora professora. Irei ler o seu livro também com muita expectativa, tenho a dizer. Muito obrigada, e são questões muitíssimo pertinentes, e de facto, uma das grandes questões é exatamente essa, tem a ver com esta falta de articulação entre as diferentes culturas epistémicas, e que o livro, como tem vários autores, conseguimos trazer as práticas e os saberes de cada um deles, e mostra também muito isso, e este estudo com as entrevistas aos juízes mostra também isso. Esta falta de articulação que há entre os diferentes atores, por um lado, Polícia, Ministério Público, os peritos e o Tribunal, e as diferentes linguagens da ciência e do direito, elas não têm que ser as mesmas, e não têm nem podem ser. Estamos a falar de linguagens diferentes, mas tem que haver aqui um ponto,
em que se a linguagem da ciência tem que ser usada pelo tribunal, ela tem que, de certa forma, ser compreensível a quem está do outro lado, a quem vai julgar. E esta questão, a senhora dizia que recebe um relatório, ele é científico, pois tem que se basear nele, porque não tem fundamentos suficientes para o rejeitar. E muitas vezes estes relatórios que dizem é compatível com, para um leigo, como todos nós, compatível com, não está a dizer que é. Está a dizer que pode ser, pode não ser, diz que é compatível com. Isso para o advogado, dependendo da perspectiva em que está, é fantástico. Obviamente, o juízo não vai falar muito a favor do seu cliente ou não. Assim como o Ministério Público, quando se diz compatível com, o Ministério Público está a acusar, conscientemente ou não, pode usar o compatível com é o assumir de que foi este indivíduo que praticou o crime. Para a defesa, o compatível com pode significar que, mas compatível com, está a dizer que há uma probabilidade de ser, mas também pode não ser. E o próprio juiz tem esta dificuldade também em fazer esta leitura. E eles, estes juízes, claramente queixaram-se de não terem formação específica nesta área para poderem, de facto, quando olham para um relatório, quando olham para provas, para a forma como as provas foram recolhidas, para poderem ter fundamentar a sua decisão, quer com base no trabalho que foi feito pelas polícias no local do crime, quer com base naquilo que o relatório lhe está a dizer. Isto foi alvo de várias confusões e continua a sê-lo. No caso da inspetora Saltão, a professora Maria Márcia Aparecida não terá conhecimento, mas foi um caso conhecido aqui em Portugal, mas acho que a professora Anabela conhece e que é retratado no livro. É um dos elementos aqui de discussão também, como no caso Rosa Grilo, agora mais recentemente, são questões que se levantam. A questão da arma, o ser a arma ser compatível com a usada no crime, não significa que foi aquela arma. Outra confusão, o ter sido a arma, por exemplo, do amante, também não faz dele o autor do crime. O encontrar-se um vestígio biológico na cena do crime, meu, não faz de mim a autora de um crime. Diz que eu passei, que eu estive naquele local. Não diz que fui eu que cometi o crime. E, portanto, aqui, a grande dificuldade está em que estas diferentes culturas epistémicas têm uma melhor articulação e uma melhor comunicação entre elas. E é isso que vai potenciar que quer a prova biológica, quer as restantes provas que têm que ser, e eles assumem isso claramente. Não pode haver uma decisão com base numa única prova, e só na prova biológica. Têm que ser sopesadas várias provas. Sabemos todos que a prova biológica tem um peso muito forte, mas tem um peso muito forte porque se eles não têm como desconstruir aquela prova, eles vão ter que aceitá-la da tal forma que eu designo aqui se estivéssemos a falar de moda, é um pronto a vestir, se estivéssemos a falar de alimentação, de um fast food, não é? Portanto, chega ali ao tribunal e vamos consumi-la rapidamente. Com o respaldo da ciência, que às vezes pode não nos dar essa certeza e infalibilidade que ela parece ter, que ela de facto pode ter. Sim. Permita-me só agora dizer isto, é que quando ouvi a senhora professora, eu devo confessar, eu tenho uma grande preferência pelos sistemas autopoéticos, não é? E a linguagem como comunicação. Nós no direito tivemos no século XIX, XX, a linguagem como ciência e desenvolvemos muito a concepção do sistema, das articulações, dos princípios jurídicos, etc. E agora nós estamos a ser confrontados com a diferenciação dos diferentes tipos de linguagem, cada um no seu sistema operacional. O sistema, digamos assim, científico, depois temos a linguagem do sistema jurídico, depois temos a linguagem do sistema económico
e creio que nós ainda não encontramos, isto falando assim de uma forma um bocadinho mais esotérica, mas que se adequa aqui, se tiverem erro, por favor, diga-me, senhora professora, e corrija-me, estou aqui para aprender com todas as minhas queridas palestrantes, é justamente como fazer a intersecção, e eu acho que este é o grande desafio hoje em dia, das linguagens, das redes, das diferentes redes comunicacionais existentes, e daí também com os próprios atores, por assim dizer. Depois chega um ponto que parece que a linguagem se separa do próprio autor e tem uma dinâmica própria. E onde é que nós fazemos essa interseção e essa interligação para realmente ultrapassarmos isto? Isto está a mexer muito com o próprio dogma do direito, a própria forma de perceber o direito e a constante especialização que isso nos exige. Não só, talvez, termos os conhecimentos científicos necessários, mas precisamos deles porquê? Porque temos que perceber a rede comunicacional onde Sim. estamos a mexer e como é que nós vamos fazer o transporte para a minha rede comunicacional. Não sei, senhora professora, se consegue, se concorda com esta visão um bocadinho mais abstrata, mas que eu acho fantástica. Absolutamente. Eu acho que temos que ter, não está em causa cada um ter a sua linguagem e cada um tem as suas práticas, tem os seus saberes e isso não é mau de todo, mas temos que ter a humildade de perceber que temos todos que trabalhar em prol de um objetivo comum. E o objetivo comum é chegar ao fim e fazer justiça, porque... Nós, isto é uma trajetória que começa na cena do crime e todo o trabalho que vai sendo construído desde o momento que ocorre o crime vai culminar no trabalho do juiz. É ele que tem o grande peso em cima das costas dele. Mas temos que ter essa humildade e acho que precisamos mudar um bocadinho esta cultura de cada um trabalhar no seu quintalinho, e temos que trabalhar mais em conjunto, ter a humildade de, com todos os riscos que isso tem, obviamente, de um perito telefonar para um polícia para saber como é que aquele vestígio foi recolhido ou acondicionado, ou do juiz perguntar ao perito, mas o que é que isto quer dizer? Obviamente que isso também tem alguns riscos, mas se calhar precisamos aqui de uma melhor comunicação entre todos para que no momento último que a justiça seja feita, mas que tenhamos a consciência de que foi feita. E se ela não foi feita, era porque havia dúvidas e não foi possível apurar a verdade dos factos e, portanto, não vamos colocar no sistema prisional alguém que temos dúvidas se cometeu um crime ou não. E se calhar também resolvemos muitos problemas do sistema prisional e a sobrelotação do sistema prisional, se resolvermos questões que estão muito antes da entrada no sistema prisional. Acho que temos que ter todos essa humildade, advogados, magistrados do Ministério Público, juízes, peritos, polícias, articulação das polícias. Há também aqui guerras das polícias, de quem investiga o crime. Tudo isto está muito presente e acho que chegou a altura de trabalharmos mais em conjunto. Concordo plenamente, senhora professora. Muito obrigada, senhora professora Márcia. Eu creio que nós todos temos de ter, então, uma abertura para a inclusão, e eu diria até da inclusão de diferentes normatividades. Podem ser normatividades jurídicas ou não jurídicas, sociais, o que se aplica também à própria temática que a professora Márcia aqui também nos trouxe, não é? Com os diferentes intervenientes. E, enfim, termina então este debate, por assim dizer, que foi muito profícuo. Eu aprendi imenso com as minhas queridas duas palestrantes. Foi um prazer tê-las aqui. É sempre ótimo ouvir coisas que nos unem, não é? Apesar de termos ciências diferentes. Agradeço imenso a vossa presença. E também agradeço naturalmente quem nos esteja aqui a acompanhar neste lugar virtual. Eu aqui não consigo ver, mas acho que tem sido uma adesão maciça. E por isso despeço-me com as minhas queridas interlocutoras com muita amizade, a quem nos ouve também, até um dia destes, que nos encontremos por esses corredores da vida a debater, a discutir em paz, harmonia, acima de tudo, com saúde. E dou assim por concluída, digamos assim, esta sessão temática. Muito obrigada, meu Pedro. Muito obrigada. Problema inicial.
Não, não, por amor de Deus. Eu que agradeço, foi uma honra ouvi-las, aprender, sempre, né? Porque todos os dias aprendemos. Muito obrigada, professora doutora Suzana, doutora Ana Bela, muito obrigada mesmo, foi uma honra para mim. Para mim também, muito obrigada. Obrigada às duas, obrigada. Obrigada. Com licença, então.